atrás virtual com o Então, eu sou Manuela Arizoni, apresentadora de Chimonho TV. Esse programa se chama O Seu Talento. Chimonho TV tem esse programa para mostrar o talento de chimoiano, chimoiano, morador de Chimonho. Você sabe cantar, sabe dançar, gosta de alguma arte e quer mostrar a todo mundo. Vem em conta marcada comigo todos os sábados às 15 horas aqui na sua TV Chimonho. É a sua TV no seu celular. Um beijo, até sábado.